Quem?
encosta. Vai ficar chapado e vai voltar depois das horas. Toma, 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 essa gostosa. Toma, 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 essa gostosa. Hoje eu vou para na gaiola, fica de marola. Senta pro chefinho, pro jeitinho. Amor, dá pra tu vir aqui? Cadê ele que não vem? Vou ligar aqui pra ele. Eita, já chegou. Olha. Amiga, eu tô passando muito mal, vem aqui, por favor. Amiga, cadê você? Oi. O que é que tá acontecendo? Tá com 3 semanas que eu tô assim. Peraí, que ainda que eu vou resolver esse problema. O programa eleitoral de Josivaldo e Zé das Cachorras. Quais são as suas propostas para a nossa sociedade? Vai começar com o Josivaldo. Agora vai começar o programa eleitoral. Vamos ver quais são as suas propostas. Bom, eu prometo melhorar a segurança, melhorar a saúde e aumentar o Bolsa Família. Muito bem. Agora vamos com as propostas de Zé das Cachorras. Eu vou botar um cabaré, um bar e botar mais dinheiro para as mulheres de programa. Muito bem. E aí, pessoal, tô aí de novo para tentar vocês. Eu e o Tendinho. Tem dia que come, tem dia que não come. E agradeço a comunidade por ter confiado em mim. Eu quero dar uma palavrinha para agradecer as comunidades aí de Coaça, Palmeira, Canaã e as localidades vizinhas. Oh, meu Deus do céu, não tem nada aqui de bom nessa casa. Nós somos muito pobres. Vizinha, quer um pouquinho de açúcar? Não tem nem pra mim, mulher. Ou coisa pobre. Cabo pra ela. Aí. Mamãe, tem visita? Quem é, filha? Oi, Maria. Oi, tudo bem? Pode entrar. Maria, meu irmão, pelo amor de Deus, é aqui que tu mora? É, sim. Meu Deus do céu, tu tem morado no chiqueiro, foi. Foi, gente, tem outra opção, né? Meu Deus, que coisa é essa? Coisa pobre. Pelo amor de Deus, mulher, nós não te visitar, nós sabemos que tu tava sem maior dificuldade, é verdade. É sim, mulher. Tem um dia que aqui falta é pão, café, as comidas que a gente come, né? Assim, meio dia, não tem nada. Não tem como te ajudar, mulher. A situação tá ruim. Depois de nós, nós vamos embora, porque nós temos que ficar fazendo. Nós vamos pra viajar pra outra cidade aí. Né? Mas é fêmea, viu, que a gente mora aqui, viu? Se tu falar isso, aqui tem um terraposo, né? Tem raposo por aqui. Vocês vêm aqui me criticarem. Não, mulher. Olha, vocês estão dizendo isso, vocês são ricas, né? Olha um gatinho. Mãe, nós já vamos. Vamos embora. Olha, tá cheio de pulga esse bicho. Vamos. Oi, meu nome é Marcos. Eu tinha um sonho de ser engenheiro, só que o álcool destruiu esse sonho. A minha família também era muito unida comigo, mas por causa disso eu destruí a minha família e me afastei de todos eles. Não entre nisso, diga não ao álcool. Diga não às drogas. Ela vai destruir a sua vida, como destruiu a minha.
Estão vendo aí? Aqui foi o que eu me tornei. Eu era muito feliz com a minha família aqui. Agora, sofrendo. E olha, uma coisa que estava na minha vida, minha família, eu tinha plano de fazer, ser jogador, ser líder de futebol. Agora, eu passo de merda com o Valimar. Seja feliz, rapaz. Nunca escolha a vida dessa pessoa que passou. Atualmente no Brasil, a cada 10 jovens, 7 já usaram drogas ou são usuários. 65% dos jovens de todo o mundo que morrem hoje são por dívidas de drogas. A drogas ela vem acarretando os jovens para um mundo que muitas das vezes não tem saída. Até quando vamos aceitar ligar nossa TV e ver nos noticiários que mais um jovem morreu por dívidas de drogas? Sem esquecer o sofrimento da família, que também vem sendo acarretada junto com os usuários, que ficam sem saber o que fazer. E você aí, que insiste em ficar nesse caminho, há uma solução, basta você querer. Difícil? É sim, mas você consegue, porque nós acreditamos em você. Queria tanto falar com a doutora. Por qual motivo você queria falar com a doutora? Estou com uma doença. Qual? No coração. Doença no coração. Aguarde ali só um momento na sua cadeira que eu vou falar com a doutora. Oi, doutora. Pode entrar. Boa tarde, doutora. Boa tarde, sente. Doutora, tem um paciente ali sujo e imundo querendo ser atendido. O que eu faço? Você vai lá e diga pra ele que eu não posso atender ele no momento, pois estou muito ocupada. Tá bem. Pode entrar! Boa tarde, doutor. Boa tarde. Tem que falar um gentilmente com a doutora. Guarde aí só um momento. Pode entrar. Boa tarde, doutor. O filho do vereador queria falar gentilmente com a senhora. Pode mandar ele entrar. Tá bem, só um momento. Edna! Vai buscar um balde d'água. Vai tomar uma, Marcos. É cada um, então. Para! Fale de brigar, você pode fazer meu vídeo! Gente, espera aí, gente! Vai, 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 vai